É ilusão ainda te querer. Mais uma vez enlouquecido com saudade sua. Alô galera, eu sou Marlon Torres, eu também estou aqui na página da Thay Souza. Estou passando para dizer para vocês curtir essa página, compartilhar, porque nesse ano de 2015 nós vamos fazer um trabalho muito forte. E acesse o site, é www.marlontorres.com.br, porque eu amo vocês. Um beijo, até a próxima e tchau, tchau.